O candomblé é uma religião afro-brasileira profundamente enraizada na história e cultura do Brasil. Com as suas raízes no continente africano e uma rica mistura de crenças e práticas, o candomblé é uma expressão única de espiritualidade que merece ser conhecida. Nesse vídeo, vamos embarcar em uma jornada pelas origens, crenças e histórias do candomblé, descobrindo a sua influência na sociedade brasileira e a sua importância para as comunidades que o praticam. As raízes do candomblé remontam ao tráfico transatlântico de pessoas escravizadas, da África para o Brasil, nos séculos XVI e XIX. No entrelaçamento de crenças africanas, principalmente da religião iorubá, com influências indígenas e católicas, nasceu uma religião sincrética que honra os deuses orixás que representam forças naturais e arquétipos divinos. O candomblé é marcado por rituais, danças, cânticos e oferendas aos orixás. Nessa religião, os orixás são intermediários entre os humanos e o divino, desempenhando papéis essenciais na vida cotidiana e espiritualidade dos seus praticantes. Cada orixá possui características específicas e é associado a elementos naturais, como a água, terra, fogo e ar. O culto aos ancestrais também é central, pois acredita-se que os antepassados continuam influenciando na vida terrena. As cerimônias do candomblé, conhecidas como feituras ou iniciações, são movimentos cruciais para os membros da comunidade. Os praticantes passam por um processo de preparação, purificação e conexão espiritual com seu orixá tutelar. Essas cerimônias envolvem vestimentas específicas, danças, cantos, e a transferência de conhecimento e poder espiritual. Os mitos e histórias dos orixás são transmitidos oralmente e desempenham um papel vital na compreensão da religião. Um exemplo é a história de Iemanjá, a deusa do mar e das águas, associada à maternidade e à proteção. Outra narrativa importante é a de Oxalá, o Criador do mundo e da humanidade, que traz lições de humildade e resiliência. O candomblé não apenas sobreviveu à repressão colonial e discriminação, mas também deixou um impacto significativo na cultura brasileira. Muitos elementos do candomblé se infiltraram na música, dança, culinária e língua do Brasil. O samba, por exemplo, tem raízes ligadas às celebrações do candomblé. A religião também desempenha um papel vital no fortalecimento das identidades afrodescendentes. Apesar de suas contribuições culturais, o candomblé enfrentou diversos desafios ao longo dos anos, incluindo a discriminação e incompreensão. No entanto, as comunidades continuam a lutar pela preservação e revitalização dessa tradição. Através do ativismo, da educação e celebrações públicas, os praticantes do candomblé também estão compartilhando a sua herança e buscando o respeito que merecem. O candomblé é um testemunho vivo da rica diversidade espiritual do Brasil. Suas raízes africanas, crenças profundas e histórias míticas pintam um quadro vívido de resiliência e criatividade das comunidades afrodescendentes. À medida que continuamos a desvendar a rica história do candomblé, somos convidados a reconhecer e honrar as tradições espirituais que moldaram e enriquecem a nossa sociedade.
O vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que você tenha gostado, espero que você tenha adquirido um pouco mais de conhecimento através desse vídeo. O candomblé é uma religião que faz parte da cultura do Brasil, não tem como separar o que é Brasil do que é candomblé. É uma religião que veio junto com os africanos, veio junto com as pessoas trazidas para esse, as pessoas que foram escravizadas, trazidas para esse país, e além de ser uma religião, é uma cultura muito rica e que faz parte do Brasil, faz parte do ser brasileiro. A música, a dança, a cultura, tudo isso que acredito que a maior parte dos imigrantes, das pessoas que ajudaram a construir esse país, trouxeram. Linguagem de YouTube, você já sabe como funciona. Curte o vídeo, se inscreve no canal e até a próxima.